Na realização de procedimentos invasivos dentro da área da medicina veterinária, a escolha pela técnica e anestesia correta influenciam completamente nesse sistema. O médico veterinário Gabriel Narras Curado contou quais são esses procedimentos. Nós procuramos dar foco aos procedimentos que são usados de forma hospitalar e de forma campo. Os procedimentos que nós buscamos trazer aqui foi a sondagem nasogástrica, que é um procedimento muito utilizado a campo, sondagem do ducto nasolacrimal e acesso venoso periférico e, a perfusão regional para infusão de antibióticos. E o cavalo, por ser um animal de grande porte, dificulta sua remoção a um centro especializado para a realização de cirurgias. Por isso, na maioria das vezes, esses procedimentos são realizados a campo mesmo. Todos esses procedimentos que eu citei, eles são feitos a campo, por médicos veterinários treinados. E são procedimentos que muitas vezes, simples, que muitas vezes salvam a vida do animal ou diminuem muito o tempo de recuperação desses equinos. Eles são indicados a campo, com assepsia adequada, com uma boa contenção e com bom preparo técnico, são procedimentos fáceis de fazer a campo. Em caso de emergência, o produtor ou tratador pode iniciar os primeiros socorros no animal. Porém, os procedimentos invasivos são feitos somente pelo médico veterinário.